Presiden Tribunal Recurso HTT em construção edifício Tribunal Dili se conclui atinangne. Presidente Tribunal Recurso Deolino dos Santos Terçani rassurumalo o Presidente República José Ramos Horta e a Palácio Presidencial onde atualiza serviço Tribunal Nian no apresentamos progresso construção Tribunal Distrital de Linian. A obra do Tribunal de Linian, a assistência do Presidente República Cartena, então explica que está na último adendo do contrato. Nebe que ia contrato custo de estabelecer na catac ne último adendo lá já tem adendo terceiro ne for tempo para empresa nebe que há construção né a cara lá pode ser halo junto na obra ne já tinha ainda nela lá ne maca sócio presidente do governo sacrata na catac mas é mesmo hira ne maca hot a todo mas para especial se catac ita previsão a entrega ne em novembro. Contrato nem te estabelece to fim do ano, to dezembro. Mas, para dezembro, né, aparato haria bat kikwa kikwa sira deita. Mas, para buat bot, né, te ser hotu na iha novembro maram, para, quando vai ir hotu, né, ita usa una, tamba iha tribunal distrital di lima korlao, né, lahi kondisang dosar. E, te buat sira kompain dor loron, kata juga mentu, né, kwasi zui sira hadam malafati, ne meke lahi kondisang. Construção refere executa Rússia Companhia Internacional China Chandong International Economic and Technical Corporation Group, PR, o custo besicto com San Luresen Ida. Construção do edifício ni Rahu e a Loron Luresen Lima fula novembro, tina Rihurua Ruanulu, no tuir contrato, projeto ni conclui ona e a Loron Nen fula março, tina Rihurua Ruanulu Reserua, mebetamba pandemia global COVID-19, prejudica projeto ni la otarde. Celina López, Agostinho da Costa, GMN.